Romanos, capítulo 12, versículo 2 diz assim: E não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Mesmo morando neste mundo, nós devemos viver uma vida como herdeiros de Deus, de um mundo vindouro.